Bom dia, galera! E hoje o nosso Rolê Família é diretamente de Petar, no estado de São Paulo. E neste vídeo, a gente vai mostrar nosso roteiro de 4 dias nessa região, que é considerado um dos melhores lugares para fazer ecoturismo do Brasil. Tá, estamos equipados aqui para o nosso primeiro rolê. Só explicando, o Petar tem vários núcleos, e daí cada núcleo tem algumas atrações. A maioria delas, cavernas, tem cachoeiras, tem poços também. E hoje a gente vai fazer o núcleo Santana, tá? Tu só pode fazer esses rolês, essas trilhas, com guias. E a gente tá fazendo todos os nossos rolês aqui no Petar com a empresa Primatas, super bem avaliada no Maps, nota 4.8 de 5. E hoje é um rolê um pouco mais tranquilo, as trilhas não são tão complicadas, mas a gente vai ver alguma das cavernas mais bonitas aqui do estado de São Paulo. E outra informação, esse rolê que a gente está fazendo hoje custa R$280 para duas pessoas, no caso para o casal, e inclui a entrada do parque, guia, seguro e equipamentos. Já estamos aqui dentro da caverna e, sério, é muito impressionante, é muito grande, eu nunca tinha entrado em nada parecido. E o percurso é bem tranquilo, só agora a gente passou por uma escada que é um pouquinho mais complicado, mas no geral, bem tranquilo. Ah, e tem uma parte que tem que se abaixar aqui, né, Paulo? É, verdade. Quem é grande como eu... É, o Bruno teve que se vir engatinhando pra cá. Pessoal, apresentando nosso guia aqui da Primatas, guia Pedro, ele vai falar um pouco onde a gente está agora, qual que é o primeiro rolê que a gente está dando, e explicar um pouco sobre essa formação aqui incrível dessas cavernas aqui de Petar. Fala, pessoal, boa noite, né? Essa é a nossa saudação em cavernas, né? Como não existe dias, aqui é só a noite, né? O período noturno. Então sejam bem-vindos à Caverna Santana, sejam bem-vindos ao Petar, Parque Estadual Turístico do Alto Ribeira. A gente está aqui no primeiro rolê, que é a Caverna Santana, é considerado o berço da espeleologia. É uma caverna que possui aí cerca de 8 km de ramificações, tá? É uma caverna considerada o berço da espeleologia. Espeleologia, estudo da caverna, tá? Então nós estamos aqui nesse ambiente, né? Um ambiente de 18 graus, um ambiente gostoso para ficar. E a gente está conhecendo alguns espeleotemas, algumas formações da caverna, como as estalactites, os escorrimentos, né? Aqui nós temos uma estalactite. Que a formação se dá através do ácido carbônico, mais o carbonato de cálcio, onde dissolve a calcita e vem depositando de forma circundante, gota por gota, anel por anel, formando estalactite. Estalactite, teto. A gota precipita, uma base firme sobe estalagmite. Quando ela se encontra, coluna, coloração branca, carbonato de cálcio, magnésio, tá? Essa formação aqui, ela tem um crescimento na média de 1 centímetro a cada 100 anos. Aqui nós temos uma coloração mais escura, contém alguns minerais como ferro oxidado, argila, então tem uma coloração mais escura. Tem algumas formações lá em cima aqui que parece um pé de galinha, que elas estão meio de ladinho, chama helictite, vai contra a lei da gravidade da caverna. Então esse é um ambiente riquíssimo da Caverna Santana, é um dos salões e vários salões que a gente vai estar conhecendo.
Primeira atração aqui do Petara, aprovadíssima. A caverna ela é muito bonita. A gente ficou aqui quase 2 horas batendo fotos, filmando. O guia Pedro contando as histórias, contando as curiosidades ali da caverna. Foi muito, muito legal mesmo. Tem mais atrações para fazer aqui nesse núcleo. Então agora a gente vai fazer uma pausa e depois a gente continua o nosso passeio do dia de hoje. Aí uma coisa, a trilha ela é de nível moderado para difícil, tá? Não chega a ser difícil, mas tem algumas partes que tu tem que rastejar, tem umas partes que tu tem que usar bastante a mão e ter bastante atenção para não escorregar e acontecer algum acidente. Depois da pausa rápida pro nosso lanchinho, a gente vai para a próxima caverna do dia, que é a caverna do Morro Preto. Bora lá? Já estamos dentro aqui da segunda caverna do dia, caverna Morro Preto. Essa aqui tem algumas coisas que ela é maior do que a outra. A abertura dela lá, que é a frente dela, ela tem cerca de 25 metros de altura, então ela é muito alta. E aqui dentro também, onde a gente está, se chama anfiteatro e é muito largo, assim, também a altura também é bem alta aqui dentro, chega até 46 metros. Então ela também é bem impactante. E finalizamos a segunda caverna do dia, a caverna Morro Preto, e eu quis gravar aqui fora para vocês verem um pouco da amplitude aqui da abertura da caverna, porque é gigantesca, e olha o tamanho daquelas estalactites que tem ali no fundo, é as maiores que a gente viu hoje. E agora a gente vai para a nossa última e terceira caverna do dia, que é a caverna do Couto. Eu tô achando o máximo porque parece ar-condicionado natural. Bora lá! Chegamos aqui no final da trilha da Caverna do Couto. Ela tem mais ou menos 415 metros de ida e volta. E a maior parte do percurso dela é num corredor gigante, assim, que não tem nenhuma atração, assim, igual as outras cavernas a mais. Mas é muito bonito igual. E no final a gente chega aqui numa abertura que é muito, muito grande. Parecida até um pouco de tamanho com a outra caverna que a gente foi antes, ali do Morro Preto. E aqui rende excelentes fotos de silhueta, então vale a pena ficar aqui um tempinho, batendo foto, aproveitando essa maravilha da natureza. E uma coisa que a gente está curtindo muito do dia de hoje é que todas as três cavernas tinham características diferentes, então não foi um rolê enjoativo, assim, cada uma tinha alguma coisinha que a gente gostou a mais, cada uma teve alguma coisa que nos encantou. E é isto, agora a gente faz todo o regresso e a gente vai ver mais algumas coisas ainda aqui na base de hoje. E para finalizar o Núcleo Santana, a gente está aqui no Mirante Rosa dos Ventos, que tem uma vista espetacular por vale daqui. E é isso, a gente se encontra amanhã em outro núcleo desse paraíso. Já estamos no nosso segundo dia de roteiro aqui no Petar. Novamente a gente veio para o Núcleo Santana, só que dessa vez para fazer a trilha do Betare. A gente está novamente com a Primatas. Hoje só não está o Pedro, está a guia Juliana. E essa trilha aqui é um pouco mais longa do que as que a gente fez ontem. Ela tem mais ou menos 7 km de ida e de volta. Maior parte dela aqui, Mata Atlântica fechada. Muito bonita por sinal, está bem fresquinho. Está calor, mas está fresco, assim, está batendo um vento gostoso. E é isso, hoje a gente vai ver de novo cavernas, cachoeiras, poços. Bora começar, Paulo? Bora. Bora.
Depois de mais ou menos uma hora e meia de trilha de nível moderado, a gente tem que fazer algumas travessias na água também, então vão com cuidado, prestem bastante atenção onde vocês estão pisando. Mas a gente chegou aqui na Cachoeira das Andorinhas, que ela é em volta de uns paredões, então, sério, é muito bonita. Ela tem mais ou menos 56 metros de altura e a força da água é impressionante. Depois da Cachoeira Andorinhas, a gente dá uma andada bem curta e chega aqui na Cachoeira Beija-Flor. Também muito bonita, essa aqui também é bem alta, ela tem cerca de 52 metros. Não é uma queda só, igual a Andorinhas, ela tem várias quedas. E daqui a pouco a gente vai comer alguma coisa, dar mais outro mergulho pra depois fazer as cavernas da trilha de hoje. E uma coisa que eu e a Paula, a gente tá muito impressionado, que as cachoeiras, elas são muito bonitas, né, Paula? Nossa, são impressionantes. É, a gente sabia muito de petar aqui por causa das cavernas e tal, mas a gente não sabia que tinha cachoeiras tão altas assim e tão lindas como as que a gente tá vendo hoje. E a última atração da trilha de hoje é a caverna Água Suja. E explicando um pouco do porquê que o nome é Água Suja. Água de suja não tem nada, tá? Porque a gente tá vendo aqui atrás, ela é muito cristalina. E a caverna tem um rio que passa dentro. E esse rio, quando ele aumenta de nível, ele acaba pegando alguns sedimentos da caverna e daí acaba sujando a água e trazendo aqui pra fora. Mas a água, do jeito que tá hoje aqui, que o rio tá um pouco mais baixinho, ela tá cristalina, assim, brilhando praticamente. E é isso, o percurso é de nível fácil para moderado e tem mais ou menos 800 metros de extensão. Aqui dentro da caverna e olha que incrível o reflexo que faz com a água aqui. Sério, muito diferente de todas que a gente já foi. Olha isso, gente. Caramba. Parece uma projeção mapeada. E aí, o que tá achando? É muito massa. É uma das cavernas mais bonitas, realmente. Essa parte com a água, assim... É, muito legal a entrada. Se torna muito diferente. Pessoal, a gente tá aqui num salão que olha só o tamanho disso. E o nome desse salão é bem curioso. Vou até tentar mostrar pra vocês, tá meio escuro. Vamos ver se a gente consegue. Ó, mas o salão se chama Salão Golfinho, né? Porque essa clarabóia que tem aqui no teto, ó, tem o formato de um golfinho. Vocês conseguem ver? Eu consigo ver muito aqui, sério. É muito massa. Parece muito, muito mesmo. Agora a gente está chegando no ponto final turístico aqui dessa caverna, que é a cachoeira, gente. Você já está escutando barulhinho, então vamos ver. E olha que cor dessa água, gente. Olha isso.
É, galera, mais uma caverna pra lista aí. E olha, acho que de todas que a gente já visitou, a que eu mais gostei até agora. A experiência de entrar dentro da água e andando ali no meio do rio. Tem uma cachoeira. Os reflexos que tem na água são sensacionais. No final tem uma cachoeira que a gente pode entrar ali e se molhar. E tem um lugar que a gente entra que a gente fica literalmente bem debaixo assim, de umas estalactites gigantescas. E também os salões dessa caverna aqui eram muito impressionantes. Eu pensei que depois de ontem a gente não ia ficar tão impactado com as cavernas aqui de Petar, e eu estava levemente enganado. Realmente, essa realmente, é muito bonita, realmente, né? Realmente, muito bonita. Bonito. Caverna Água Suja. Agradecer a nossa guia de hoje, a guia Juliana. Depois eu vou botar uma imagem dela, ela tem vergonha, mas ela vai aparecer aqui nesse vídeo, né, Ju? E é isso, galera. A gente se encontra amanhã para mais um dia aqui no Petar. Bom dia, galera, nosso terceiro dia de roteiro aqui no Petar. E hoje a gente não tá no Petar, no Parque Estadual mesmo em si. A gente tá no município de Eldorado, porque hoje a gente vai conhecer o Vale das Ostras, que é um circuito de mais ou menos 2 km e a gente passa por 12 cachoeiras. Vocês sabem que a gente gosta muito de cachoeira, então estamos ansiosos por esse rolê. E o valor, eu esqueci de falar ontem também, mas os valores com a Primatas para casal, né, para duas pessoas, é de R$280, tá? É, lá o Núcleo Santana, hoje o Vale das Ostras, e o passeio que a gente vai fazer amanhã também, R$280 para duas pessoas. Já chegamos na primeira queda da trilha, que é a queda do jacaré. Pena que o dia não está bom, porque dizem que a água aqui fica cristalina, assim, fica muito bonita, num tom esmeralda. Só que hoje o dia tá nublado, tá frio. Eu que gosto de água não vou arriscar entrar nessa, vou esperar suar um pouquinho mais, bater um calor pra entrar nos poços lá na frente. Mais ou menos 2 horas de trilha, chegamos no ponto final dela, da Coco Palomais, sobre o local que a gente está aqui. Mas falando sobre a trilha em si, ela é de nível moderado para difícil. Tem alguns pontos ali que tem que ter bastante atenção, usar corda para subir nas pedras, tem bastante pedras, muito escorregadias. Então, até por isso, é muito necessário estar com guia. E novamente, a gente está aqui com o pessoal da Primatas, o guia Pedro. E falando sobre a trilha em si, ela é muito legal porque, igual falei lá no começo, são várias quedas, né? São várias cachoeiras. E cada cachoeira tem uma característica. Então tem umas maiores, tem umas menores, tem uma que consegue entrar dentro, então praticamente é engolido pelas quedas, tem uma que consegue pular, tem vários poços também. Hoje o dia não tá tão bom, com os poços tão clarinhos, mas geralmente em dias de sol fica com os poços bem, assim, com um tom bem esverdeado, igual falei lá no começo, tom esmeralda. Então é isso. E a parada final é a mais impactante de todo o rolê, que é a Cachoeira do Meu Deus, tá? O nome dela é esse mesmo, Cachoeira do Meu Deus. E essa cachoeira aqui já foi eleita a cachoeira mais bonita do estado de São Paulo. Ela tem mais ou menos 53 metros de altura que são visíveis daqui onde a gente está, mas ela tem mais 30 que a gente não consegue ver daqui. Então é isso, agora a gente vai aproveitar aqui que está batendo um leve sol aqui, então a gente vai aproveitar para fazer o take, dar um mergulho e aproveitar um pouco desse paraíso.
Cachoeira do Meu Deus realmente é muito bonita. A gente foi bem pertinho dela ali, não dá pra entrar no poço onde fica a queda, mas só ficar ali pertinho, ver os espinhos da água batendo na tua cara é muito energizante, é bem gostoso. E aqui do ladinho, pra finalizar esse passeio do dia de hoje, Poço Esmeralda, então bora dar o último mergulho do dia. Já de banho tomado, depois dessa trilha sensacional, queria falar um pouco sobre a nossa hospedagem aqui no Petar, porque a gente está gostando muito da nossa experiência aqui no Gamboa Eco Refúgio, que é um local super bem avaliado no Maps, nota 4.8 de 5. E a coisa que a gente mais está gostando daqui é esse ambiente de Eco Refúgio. Então tem muito verde, tem um laguinho que tu pode pegar um caiaque ali, fazer uma brincadeira, tem vista para rio, tem essas redes aqui como essa que eu estou sentado aqui falando com vocês, tem piscina também, então tem até slackline ali, se vocês quiserem brincar. E o café da manhã é incluso, tá? Por sinal, muito bom. E se vocês quiserem também, eles oferecem janta, só que daí tu tem que pagar a parte, né? Aí eu e a Paula já jantamos lá ontem, hoje a gente vai mostrar a janta com mais calma pra vocês, porque a gente gostou bastante, aprovamos. E os quartos daqui são a partir de R$400, tá? Os quartos singles, daí vai, se for um quarto duplo, um quarto triplo, um quarto pra quatro pessoas, daí vai aumentando o valor. Sobre as cidades base, gente, existem duas cidades bases pra conhecer o Petar, tá? Uma é a que a gente tá aqui agora, que é Iporanga, e a outra é a Piaí, beleza? Então é isto, daqui a pouco a gente volta com a nossa janta. E como prometido, mostrando um pouco aqui do restaurante aqui da Gamboa. E a gente achou muito bom ter um restaurante aqui, porque a gente chega muito cansado das trilhas, daí se deslocar até o centrinho ali ia ficar muito mais cansativo. E também não tem muita coisa muito bem avaliada, né, Paulo? A gente deu uma olhada no Google Maps e não tem nada muito bem avaliado. O restaurante aqui para os hóspedes fica aberto todos os dias, tá? Daí tu só tem que fazer o pedido até as 6 e daí o pessoal prepara aqui. E para não hóspedes, daí fica aberto só de quinta a domingo, beleza? Os pratos giram valor em torno de 40, 50 reais e a gente pediu, a Paula pediu um frango, que daí vem batata frita, vem arroz, vem feijão, e eu pedi um bife a cavalo, que daí também vem a mesma coisa, a gente pediu uma saladinha e também suco aqui de laranja é muito bom, a gente pediu essa jarra aqui gigantesca, que eu acho que a gente vai pedir todo dia, porque ela é muito boa. Bom dia, galera, nosso quarto e último dia explorando aqui o Petar. E a gente já está no meio da trilha, a gente vai conhecer hoje duas cavernas. Primeiro a caverna do Alambari. A gente vai fazer uma trilha de mais ou menos 3 km agora, de nível moderado. Dizem que a água que a gente entra no rio ali subterrâneo vai mais ou menos até aqui o peito. A Paula vai ter que ir no pezinho levantado, né, Paula? Eu já sou um pouco mais alto e mais tranquilo. E depois a gente vai fazer a caverna do Ouro Grosso. E é isso, estamos ansiosos, o dia não está com muito sol, mas como a gente vai para dentro da caverna, não vai fazer muita diferença, né? Então, bora lá. Bora. Chegamos agora aqui na entrada da caverna e agora a gente desce mais ou menos 100 metros e daí, sim, a gente vai começar a se molhar lá embaixo. E agora chegou a hora de fazer a travessia que o Bruno falou, com água até aqui, mais ou menos. Chegou a hora da verdade. Chegou a hora da verdade, a gente vai ter que guardar os materiais, então olha só pra onde a gente vai passar. Pelo aquele túnel ali, ó, minúsculo. Vamos encarar, né? Thank you.
E depois de mais ou menos uma hora e meia total de trilha e de ter atravessado uma fenda ali, a fenda é bem curtinha, tá? É, assim, não vou falar que é tranquila, porque a gente tem que ir bem abaixado mesmo, a água vai até aqui em cima, mas ela é bem curta. A gente chega na principal parte da trilha, que é um túnel aqui, e a gente vai tentar gravar com a câmera, porque eu acho que eu vou dar pé ali, então não vai ter problema com o equipamento. Então valorizem aí o criador de conteúdo que tá botando os equipamentos em risco, né, Paula? É verdade. A Paula tá querendo quase me matar, mas eu tô querendo fazer essas imagens aqui do melhor jeito possível pra vocês. Então já deixa seu like aí, se vocês não deram ainda, e já comenta se vocês estão curtindo aqui o Petar. Gente, olha só, eu tô dando pé, a Paula não tá dando. Não. E ela tá... tem uma corda aqui que dá pra segurar. Eu tô, tipo, nadando aqui. É. Chegando! Congelada! Nossa, mas é muito gostoso, né? Muito massa, a experiência é incrível! Chegamos na última caverna do nosso rolê aqui no Petar. Essa caverna aqui é a caverna Ouro Grosso. Ela não é muito longa, ela tem mais ou menos uns 300 metros de extensão e no final tem uma cachoeira. A Ju, nossa guia, falou que é muito bonita. E o nome Ouro Grosso é porque as primeiras pessoas que foram explorar essa caverna, elas bateram com a luz naqueles gotejamentos, sabe, que a gente já mostrou aqui, e daí parece que é um minério brilhando. Então eles entraram, pensaram que estavam ricos, mas na verdade era só água pingando do teto. E aproveitando que a gente está aqui no último rolê da nossa viagem aqui pro Petar, falar sobre duas coisas muito importantes. Primeira, em relação à guia, que a gente já falou, é necessário estar com guias em todos os rolês. Tem gente que tenta burlar isso, mas a gente não recomenda de jeito nenhum fazer isso. A gente fez todos os rolês com a Primatas, a gente adorou, tanto o guia Pedro quanto a Juliana, então super aprovados pela gente. E as trilhas, de modo geral, elas são moderadas para difíceis, então tu precisa de equipamento, tu precisa estar com capacete, lanterna, bota é muito importante estar, calça comprida, tu tá com, não pode vir de regata também, repelente bastante, porque tem muita butuca, né, Paula? Nossa, muito! Cara, a gente passa um monte de repelente, às vezes mesmo assim parece que não adianta. E também água e lanchinho, porque a maioria das trilhas são de quase dia inteiro, né? Então a gente começa, sei lá, 8, 9 da manhã e vai até 3, 4 da tarde. Então é muito importante trazer um cereal, um pão com queijo e presunto, alguma coisa assim. E é isso, vamos agora para nossa última caverna aqui da nossa viagem. E, nossa, sério, já estou ansioso para ver o que tem lá dentro. E é isso, galera, finalizando mais um vídeo. Petar foi um lugar que nos surpreendeu muito. A gente não tinha gravado em nenhum lugar de caverna e foi um desafio gigante gravar dentro delas, né, Paula? Foi mesmo. Mas acho que valeu a pena, espero que as imagens tenham ficado legais, vocês tenham sentido um pouco da vibe de cada um dos lugares que a gente visitou aqui. Dizer também que tem várias outras coisas pra fazer aqui no Petar, tá? Tem boia cross, tem passeio pra tu ver cogumelos bioluminescentes de noite, dizem que é bem legal. Tem várias outras cavernas, no total são 12, se eu não me engano, que são visitáveis, né? Que tu pode explorar, e a gente só foi em 6, então faltou algumas coisas pra gente explorar. A gente espera inclusive voltar aqui algum dia e explorar, dizem que as outras também são muito bonitas. E é isso, galera, queria agradecer aqui os parceiros desse vídeo, Primatas e também o Gambu Eco Refúgio. E pra quem curtiu o vídeo, curtiu as dicas, fazer aquelas três coisas com você que a gente sempre pede: curtir, compartilhar e comentar. E até o nosso próximo Rolê Família. Tchau!